eu nunca imaginei, né? Eu nunca imaginei que a minha irmã um dia iria conseguir a vaga para medicina. Nunca, nunca imaginei. Infelizmente, por conta da nossa realidade aqui, né? Oi, eu sou a Amanda Vitória, eu tenho 23 anos e com 13 anos eu comecei a ficar tonta, enjoada. E aí me levaram para o hospital, descobriram que eu tinha granulomatose de Fechner, uma doença autoimune que afeta o rim ou o pulmão. E em mim afetou o rim. E aí eu fiz hemodiálise por uns 3 meses, eu acho, e aí eu transplantei. Aí, no meio desse transplante, eu fiquei muito internada. Eu fiquei tipo uns 54 dias uma vez internada. Teve na E UTI. tive na UTI. E depois de 5 anos, eu perdi esse rim, o que eu transplantei. Agora faz 4 anos que eu tô em diálise. Eu descobri, no meio da diálise, que eu queria ser médica. E eu descobri que eu também quero ajudar as pessoas assim. Com 12 anos, ela não tinha nem terminado o ensino fundamental ainda, né? E a gente ficava muito preocupada com relação aos estudos dela, porque teve até um ano que ela teve que perder por conta desses 56 dias no hospital, né? 59 dias no hospital. Então a gente se esforçou muito, levava livros, os professores mandavam trabalho, né? A gente pedia computador emprestado, notebook, para acompanhar ela nos estudos do ensino fundamental e do ensino médio, né? Então o ensino fundamental dela, ela concluiu, ela estava dentro do hospital, tanto que a formatura foi dentro do hospital. E o ensino médio dela, ela teve que perder um ano, né? Ela perdeu, refazer um ano por conta de muito tempo dela ter ficado no hospital, né? E aí sim começou a luta dela, incessante, né? Mesmo pessoas dizendo para ela que deu, Amanda, ensino médio já tá bom, né? Para nós já tá bom. Ela falou que não, que o ensino médio ainda não tava bom, que ela precisava de mais. Aí eu ganhei bolsa os 2 anos no cursinho, que foi super bom, que eles gostavam bastante de mim lá, gostavam da minha história. Aí eu comecei a estudar para fazer medicina. Aí eu levava os cadernos lá pra hemodiálise, meus livros, e o que eu não entendia, eu até pedia ajuda pro meu médico. E ele era super legal, ele me ajudava, tipo, ah, mano, é isso. Teve, infelizmente, ela teve as duas reprovações, né, mano? Sim, é. Foi duas reprovações no vestibular, né? A Primeiro. primeira, então, o pai deu um jeito, né? E pagou para ela a primeira inscrição, né? Infelizmente não deu, mas não ficou longe. Aí na segunda vez foi ela que pagou, né, a inscrição. E ela ficou muito perto por duas questões, né? Foi muito decepcionante para todos nós, né? Então ela chorava o tempo todo e a gente ficava até meio desanimado, dizia para ela: tá, Amanda, então faz um curso técnico, né? Depois, outra vez, a gente tenta a faculdade. Aí eu olhava para o caderno de resposta dela e dizia: ah, Amanda, mas faltou tão pouco, né? Ano que vem tu entra. Ano que vem com certeza tu entra, né? E aí a Amanda não desistiu e foi de novo. Foi para a terceira tentativa novamente. No dia 16 de dezembro, né? A gente já estava assim, há uma semana nervoso já, né? A gente tinha certeza que aquele ano tinha que ir. E aí no dia 16 eu estava num treinamento, a portas fechadas, na empresa, né? E ela estava indo para hemodiálise. E eu lá no treinamento e chegando o horário do resultado, que era às 10 horas da manhã. Só que chegou às 10 horas, eu não aguentei. Eu não aguentei, eu tive que abrir no meio do treinamento, né? E fui lá direto no ar, né? E achei lá Amanda Vitória Luciano Gomes. Eu limpei os meus olhos, eu olhei de novo, eu abaixei o computador, eu levantei de novo e era Amanda Mima. Eu liguei, ela tava no ônibus, eu só conseguia chorar, né? Então ela já sabia já, e aí ela já tava chorando também. E aí foi, vá. Chora coração, literalmente, né? É que foi tão difícil tudo, sabe? Aí, tipo, eu queria muito ser médica. É o meu maior sonho até hoje. E aí, tipo, até na medida que eu passei, gente, eu passei. Tipo, não sei, não caiu a ficha na hora, sabe? Porque eu falava, ah, vai ser meu último ano, porque é difícil. A prova é muito difícil, é cansativo, é 4 dias de prova. E o ano inteiro é difícil porque a pessoa, eu acho que se frustra mentalmente se não passa. Eu não saberia tratar se estaria pronta para não passar de novo. Aí a Tânia me ligou, eu gritei no ônibus, eu chorei, eu cheguei na clínica chorando. Ele falou, ah, o que que houve? Eu falei, ah, eu passei. Oh, foi a maior alegria da minha vida. Eu achei que, pá, eu não vou passar. Eu, tipo assim, eu tinha 1% de fé que eu ia passar e, tipo, 99% eu não vou passar, eu não vou conseguir. E, tipo, com o apoio da família, sempre falaram, ah, tu vai conseguir, tenta mais uma vez. A Tainã, a pessoa que mais me motivava.
Até quando eu falava, não vou mais, que não sei o que, não quero mais isso, ela falava, não, tem que ir, conversava. Então, acho que não desistir é tudo que eu aprendi, sabe? Nós moramos aqui numa comunidade, tá? Chamada, aqui na, no bairro Lomba do Pinheiro, e a gente sempre frequentou assistências socioeducativas, por conta da nossa dificuldade social, nossa dificuldade em se alimentar, em se vestir, né? Até mesmo para não ficar na rua, né? Porque a nossa realidade aqui é bem complicada, né? Eu nunca imaginei, né? Eu nunca imaginei que a minha irmã um dia iria conseguir a vaga para medicina. Nunca, nunca imaginei. Infelizmente, por conta da nossa realidade aqui, né? E por conta de nós não ter dinheiro, não ter verba. Nosso pai sempre trabalhou dia e noite, trabalhava durante o dia, durante a noite, para manter a nossa alimentação, né? Para dar até mesmo um calçado para nós vestir, para nós colocar nos pés. A gente nunca imaginou ir mais além. Por muitas vezes ouvi da pessoa que eu mais amava até, que para a gente colocar os pés no chão. Né, que nós deveríamos colocar o pé no chão, não querer pensar e ir mais, né, ir além para a gente não se decepcionar. Talvez numa questão de querer nos defender ali, nos proteger, né, a pessoa pedia isso para nós. Mas a gente via que não, que independente da nossa realidade, a gente podia mais. Eu botei no meu Facebook e no meu e no status do Whats pra qualquer pessoa que estiver precisando de ajuda me procurar, tipo, ah, não tô entendendo a matéria, não tô conseguindo, que eu vou, tipo, vou dar uma revisada, eu vou estudar, ajudar, porque eu acho que ajudando os outros eu vou estar também adquirindo conhecimento, porque é difícil, tipo, imagina quem não tem um computador, quem não tem como ir até um cursinho, não pode, tipo, desistir do sonho porque não tem como estudar. Aí eu falei, qualquer pessoa que precisar de ajuda, me chama no Whats, no Face, qualquer lugar que eu ajude, sabe? Sim, eu tô na fila de transplante há 1 ano e um pouquinho, mas eu tenho fé que logo vai sair o transplante. Agora com situação de pandemia, né? Então os transplantes agora são mais difíceis ainda, assim, né? Mas a gente tem fé, né? A gente chegou até aqui, a gente com certeza vem mais além. E eu quero pedir para as pessoas falar com o familiar, porque eles que aprovam a doação de órgãos. É muito importante para nós. Tipo, 40% das situações não acontecem porque os familiares não deixam doar. E eu acho que a pessoa tem que conversar com a família em vida para falar que quer ser doador. É importante, muita gente vai se salvar com isso. Vamos salvar oito.